Bom, indo agora para meu serviço, na realidade, o título que eu dei é um título tentativo sobre relações entre os combustíveis que são usados e a química atmosférica. Quer dizer, isso junta duas das ações que nós temos feito em pesquisa já há algum tempo, e vocês vão ver que eu vou falar um pouco do trabalho que nosso grupo vem desenvolvendo, mas aqui no Rio de Janeiro, a professora Graciela, o Sérgio Corrêa têm feito trabalhos fantásticos nisso, e muitas das informações dele nós temos utilizado com frequência. Inclusive, sempre que se faz alguma modelagem atmosfera, os melhores dados são do Rio de Janeiro, quer dizer, que nós pegamos para usar isso, das capitais do país. Bom, e por que esse interesse geral nessas emissões veiculares e na química atmosférica? Se olhar a Organização Mundial de Saúde, em março do ano passado, em Genebra, ele divulgou um relatório que disse que em 2012, 7 milhões de pessoas morreram. E morreram devido a problemas de poluição atmosférica em grandes centros urbanos. Muitos de vocês devem ter acompanhado, inclusive, o que acontece recentemente na China com o uso de carvão, que até a visibilidade nos grandes centros urbanos diminui bastante, né? E essas causas das mortes envolvem ataque do coração, de certa maneira, envolve problemas pulmonares, envolve câncer, especialmente do pulmão. As crianças são que mais sofrem desse tipo de problema ligado à poluição atmosférica. Por exemplo, São Paulo, quando dá aqueles fenômenos grandes no inverno, o maior índice de internamento é de pessoas idosas e de crianças, que são as que têm maior sensibilidade pulmonar. Então, o que envolve essa sensibilidade? Em geral, quando nós inspiramos, você inspira gases, e junto com esses gases vem todo um material particulado. Parte dos gases reativos se dissolve na traqueia, na parte de cima do trato respiratório, e parte deles, especialmente o oxigênio, vem até os pulmões, em que os alvéolos capturam esse oxigênio. Junto disso está o material particulado. Os que forem maiores do que 10, 15 micra, eles nem passam no nariz, eles acumulam no nariz, o sujeito, por algum mecanismo que ele use, ele limpa isso e está tudo bem. Os acima de 1 micra fica na garganta, ele engole no outro um dia, dois, ele elimina rapidamente. Agora, os submicrométricos não, eles podem vir até os alvéolos do pulmão. E esse é um problema, porque os alvéolos pulmonares, se você esticar o alvéolo de uma pessoa adulta, ele tem a área de uma quadra de tênis, por exemplo. Elas são altamente irrigados com sangue. Uma partícula, ela chega, fica lá, e um processo de lixiviação pelo sangue é constante. Então, esse é o nosso interesse, estudar reatividade de parte desses gases na atmosfera, estudar a composição química desse material particulado, estudar a morfologia desse material particulado, a dimensão fractal dele, o diâmetro de giro desse material particulado, o tamanho dele e o que acontece com a parte toxicológica, qual é o maior ou menor potencial toxicológico desse sistema, né? E veja que o primeiro caso que assombrou o mundo, ele foi bem entendido há uns tempos depois, uma breve história, tem cerca de 60 anos, isso foi em Londres, quando houve um grande número de mortes num período de nevoeiro durante um intervalo de tempo curto. E isso, estatisticamente, acabaram comprovando que, nesse momento, o índice de fumaça estava alto, tinha altas concentrações de dióxido de enxofre no ar, pela queima de combustível, e a combinação de índice de fumaça alto com alta concentração de dióxido de enxofre deu um efeito em que muitas pessoas morreram. E a partir daí se começou muito a tentar relacionar o tipo de combustível que era usado, o tipo de qualidade de ar com a composição da atmosfera. Então, o problema de poluição do ar é um problema global. A comunicação pelo ar é grande, você encontra material emitido do Saara, dependendo das direções do vento, do lado de cá do Atlântico, então isso ele viaja facilmente na atmosfera. Vários estudos epidemiológicos associam o tamanho da partícula com a composição química dela e efeitos adversos na saúde. A eficiência de deposição de partículas no trato respiratório depende do tamanho. A depender, quanto menores essas partículas, maior a mobilidade delas e mais fundo elas atingem no trato respiratório.
Se vocês lembrarem, inclusive, principalmente das áreas das aulas de catálise, quanto menor o tamanho da partícula, maior é a área superficial e maior é a reatividade dela. Então, tudo isso vale para esse estudo nosso, né? E, no fundo, isso é um diagrama que mostra que aquele material, quando entra um raio solar em casa que você vê ali pulando, tudo que você vê não tem nenhum perigo. Não passa do nariz, tudo que você enxerga. O problema é o que você não enxerga. E é o que vai se distribuindo do trato respiratório até as ultrafinas, ou seja, em escala nanométrica, menores do que 100 nanômetros, que atingem os alvéolos. E ao atingir os alvéolos, todo o material associado a elas entra mais facilmente na corrente sanguínea. Qual é o que torna o Brasil diferente? Já hoje, não tanto, mas no passado havia uma diferença significativa, porque o Brasil foi o primeiro país a usar biocombustíveis em sua matriz energética. Então, o programa etanol é um dos programas de maior sucesso de biocombustíveis. O etanol brasileiro, feito de cana-de-açúcar, é o de melhor eficiência energética. Para cada joule que você gasta para produzir etanol, você recupera 7 joules de energia só com a primeira geração, só com a fermentação. Com a segunda geração, você já aumenta bastante isso. Se você observar, o do milho é 1 para 1,6. Então, o nosso etanol é muito melhor. E isso gerou, desde há cerca de 30 anos, uma grande estudo e pergunta, hoje já bem mais resolvida, qual é a relação entre o uso de biocombustíveis e a concentração de materiais, seja ele em fase gasosa ou seja ele em fase particulada, no ar. A Graciela estava falando do Gaffney, né? É o Jeff Gaffney. Um dos primeiros estudos disso, eu trouxe isso só para marcar a vocês, no Brasil, um dos primeiros, nós estamos falando, foi publicado em 88, foi feito em 86, e o processamento de dados e publicação tem basicamente 30 anos. A pergunta era, o uso de etanol no Brasil, e naquela época, especialmente no Rio de Janeiro, isso afeta a composição de gases na atmosfera? No mundo inteiro, naquela época, a formaldeído era o principal composto carbonílico no ar. As concentrações de formaldeído eram muito mais altas, que o mundo inteiro usava gasolina ou diesel e majoritariamente a emissão de formaldeído. O que se observou naquela época é que no Brasil, em especial aqui no Rio de Janeiro, as concentrações de acetaldeído eram quase o dobro das de formaldeído. E isso seria proveniente ao uso de etanol. E uma questão que corroborou, foram feitas simulações naquela época pelo grupo do Jeff Gaffney, sobre as concentrações de acetaldeído, que eram medidas no ar, e a formação de nitrato de peroxiacetila. Os resultados que tinham naquela época eram na Califórnia, e mostrava que formava um pico de PAN a partir de 2 da tarde, que era quando vem o sol sobe, as reações fotoquímicas ocorrem, formava o PAN relacionado. As simulações indicavam que no Brasil isso poderia ocorrer de manhã, pelos teores altos de acetaldeído. E os dados medidos naquela época mostraram que realmente no período da manhã você tinha um pico, e depois desse pico de PAN a concentração de acetaldeído caía. Então mostrava toda essa relação. E isso foi praticamente um trabalho pioneiro em se mostrando no Brasil essa relação. Mais tarde se conseguiu mostrar em Salvador, naquela época não tinha ainda análise de componentes hierárquicos que se fazia em qualquer lugar, nem correlações, era correlação linear à mão. Se conseguiu mostrar já 10 anos depois que, a depender do lugar em que se media a relação formaldeído-acetaldeído, isso podia resultar em uma assinatura. Essa possível assinatura se mostrou que, a depender da estação, uma estação só de ônibus, muito mais formaldeído que acetaldeído. Um estacionamento de um shopping, que só entrava veículos leves, a questão se invertia. E assim sucessivamente, um túnel com toda a frota veicular, áreas afetadas mais por ônibus, áreas afetadas mais por automóveis. E se conseguiu bolar uma equação com essa relação, que sabendo a composição da frota veicular, se sabia quem predominava na atmosfera. Essa conta aqui, feita para o túnel, a relação dava 1,3, nós medimos, dava 1,2. Então, começando os avanços nesse tipo de correlação.
E com isso nós desenvolvemos vários estudos envolvendo veículos e dinamômetros e a emissão deles direta, estudos do particulado no ar, estudos em câmaras. As câmaras hoje são muito pequenas com as câmaras que são usadas atualmente. E essa era grande para a época, quase 2 metros cúbicos de ar no laboratório. Sistemas com reagentes, então vários tipos dessas reações nós estudamos durante algum tempo. E dos aerossóis atmosféricos foi evoluindo. De início era particulado total, coisas de 40 micras para baixo pegava tudo. Depois o inalável, 15 micras para baixo. E finalmente chegamos, depois de vários estágios, no nanobud, que nós podemos ter um corte de abaixo de 5 nanômetros a 2 microns de partícula. Isso se distribui em vários tamanhos, esse material particulado, e se permite estudar a morfologia dele, o diâmetro de vidro, composição química, a parte física, todo esse material deles. Então, alguns dos estudos que nós fizemos, voltando à parte da fase gasosa das carbonilas, a questão é que nós passamos a ter, depois de algum tempo, não só etanol misturado com a gasolina, nós passamos a ter o biodiesel. Então se começou a tentar ver o que é que acontece quando se mistura biodiesel com diesel. O que é que pode acontecer se nós misturarmos biodiesel e diesel e usar etanol como agente miscigenante dessa mistura? Então, depois de um conjunto grande de estudos, nós conseguimos chegar num ponto tal em que conseguimos estudar misturas ternárias, vários compostos carbonílicos, várias fases gasosas, e nesses compostos carbonílicos se preparou cerca de 45 misturas que envolvia óleo, tipo óleo de fritura, biodiesel desses tipos de óleo, etanol, diesel, biodiesel, e essas relações, vocês observarem bem, nós conseguimos praticamente desses 45 combustíveis ter uma quantidade deles, pelo menos nós tínhamos 6, 7 desses combustíveis, que eram estáveis até por mais de 90 dias. E certamente foi um dos primeiros estudos a colocar etanol em mistura com diesel e biodiesel. Esses estudos conseguiram mostrar em laboratório que, ao passo que essa mistura variava, diminuía as emissões de nitrogênio, é claro, bastante óxido de nitrogênio, diminuía as emissões de CO2, mas aumentava as emissões de monóxido de carbono. Ou seja, a depender da mistura, a combustão não era completa o suficiente para levar todo o combustível a CO2. Da mesma forma que observamos que, especialmente formaldeído, acetaldeído, as emissões, a depender do tipo da mistura que era utilizada, elas podiam ser maiores ou menores, mas, de uma maneira geral, as emissões de compostos carbonílicos mais pesados eram menores. Isso levando em conta desde uma mistura diesel-etanol a uma mistura diesel-etanol e óleo de mamona puro, não o biodiesel. Nessas misturas aqui nós teríamos as misturas juntas com o biodiesel. Então, qual foi o extrato de parte desses estudos? É que a má notícia era que qualquer situação que nós usávamos etanol e biodiesel aumentava as emissões de acoleína. E isso não é uma boa notícia, porque a acroleína é um dos mais tóxicos dos carbonílicos e altamente reativo no ar. Então, e a outro lado da notícia é que quando se usa o óleo e não o biodiesel, praticamente somem as emissões de acroleína do sistema, diminui muito as emissões de formaldeído e acetaldeído, mas aumenta muito as emissões dos compostos carbonílicos mais de alta massa molar e aumenta bastante as concentrações de propanona. Então, em qualquer desses cenários, o que nós temos na realidade é que nós temos uma emissão maior de compostos carbonílicos, seja acroleína, formaldeído e acetaldeído, seja compostos carbonílicos mais pesados, quando você sai do combustível fóssil e começa a colocar o biocombustível junto nessa matriz energética. Então, e essa foi uma das principais preocupações que nos fez avançar nesses estudos, é que a sinalização era sempre, a ideia nossa sempre foi, de todos, se você aumenta o biocombustível na matriz, você diminui as emissões. Na realidade, ao passo que se ia aumentando, em vários casos, as emissões iam aumentando na realidade, iam mudando o tipo dessas emissões, né? Usando essas informações,
muitas informações do trabalho de Graciela, informações que tinham no Rio de Janeiro, nós conseguimos fazer uma previsão sobre a capacidade de formação de ozônio na atmosfera a partir do uso ou não de biocombustíveis. E todos aqueles resultados foram traçados juntos nesse modelo. E o que é que nós observamos? O perfil muda muito pouco quando você coloca os biocombustíveis em qualquer dos desses cenários, seja sistemas binários, seja sistemas ternários. Mas em todos esses casos, a capacidade de formação de ozônio é maior do que o diesel puro, em todos eles. Então, aparentemente, a formação de oxidantes atmosféricos, você tem a capacidade aumentada quando você aumenta o teor de biocombustíveis nessa matriz. Da mesma forma, a capacidade de geração de formaldeído, de acetaldeído e mesmo de acroleína. Ele é muito próximo à capacidade deles na presença de biocombustíveis, independente do biocombustível que você está utilizando naquele momento. Isso coincidiu com uma observação que nós fizemos alguns anos atrás, que inclusive causou um certo, não é desconforto, mas causou uma certa surpresa, quando num estudo que nós fizemos em tempo real, com gasolina misturada com etanol e etanol, em que mostrava que o etanol tinha uma capacidade de geração de ozônio na atmosfera muito maior do que gasolina. Então nós usamos o que chamava de gasoil e álcool hidratado. Com duas câmeras em condições idênticas, essas câmeras foram montadas em condições idênticas, em paralelo, foram colocados os reagentes, foram feitos vários experimentos, esperando o sol e acompanhando especialmente o ozônio formado, acompanhando o decréscimo da concentração de NO2 ou de NO e o aumento da formação de NO2. Se vocês observarem no caso do gasohol, você tem uma queda rápida no momento da concentração de NO e uma subida de ozônio rapidamente num primeiro momento e depois se equilibra. Com o etanol, essa queda é mais lenta e a subida de ozônio é mais lenta, mas ela se dá em concentrações muito maiores, que não era o esperado na época. E se você observar, quando você traça os dados cinéticos, a formação de ozônio a partir de etanol é 2,3 vezes maior a constante do que fazendo isso simplesmente com gasolina. O que não quer dizer que gasolina seja melhor. Nós estamos estudando um aspecto do sistema, um aspecto que é a formação de compostos oxidantes na atmosfera, né? Recentemente, muito recentemente, usando vários dados do país, do exterior, de vários locais, esses dados nossos em laboratório, dados fora do laboratório, nós revisitamos aquele trabalho que relacionava as concentrações de formaldeído e acetaldeído com o local, o tipo de combustível utilizado e o reflexo dessa correlação. Isso foi juntado a informações que nós tínhamos de Salvador, que nós coletamos, nós atualizamos dados de Salvador, quer dizer, mantendo os dados antigos no cenário, mas atualizando já com biodiesel na matriz energética, que não tinha antes, e usando agora uma estatística mais refinada, que naquela época atrás a gente usava só correlação linear. E isso separou, na realidade, dois grupos. Um grupo altamente influenciado por combustível pesado, ou seja, pelo diesel, e um outro grupo altamente influenciado por veículos leves. Então, mais uma vez, deu para se conseguir enxergar muito bem como essa relação formaldeído e acetaldeído e de alguns carbonilos, ela avança na atmosfera, em vários locais do mundo, onde tinha dados na literatura, nós usamos, e o tipo de combustível utilizado, se o local era fechado, se o local era aberto. Então, isso praticamente foi uma boa revisita ao estudo anterior, porque nós conseguimos atualizá-lo e mostrar que essa relação continuava seguindo. Em relação aos aerossóis, voltando, nós tínhamos todo o interesse de fazer estudos que reproduzissem em alguma situação o que era emitido. Ou seja, fazer estudo no laboratório, com os combustíveis e os motores coletando os aerossóis que eram formados, fazer estudos em locais fechados, sem o sol, que você não perturba, ou seja, com a fonte, e isso poder relacionar com o lado de fora. Para avaliar a fase gasosa, basta você ter algo que colete o gás,
não importa se está fechado no ambiente ou aberto, você o coleta muito bem. Se é um material particulado, não. Material particulado, depois de emitido, ele passa por um processo de coalescência, um processo de nucleação. Então ele tem todo um tratamento que ele precisa ser feito. O primeiro momento era comprar um sistema dinamômetro, montar, fazer isso tudo. Na época custava quase US$1 milhão, um sistema completo, bonitinho, lindo, como acontecia. E não se tinha tempo para aguardar uma estudante de doutorando, que na realidade fez o mestrado aqui na UFRJ e foi para Salvador, a Lilian, foi contemporânea de Michele, fazer o doutorado conosco. Junto com o pessoal da engenharia, nós desenhamos um sistema de fabricação caseira. Um motor, um sistema de diluição e um sistema que permitia um tipo de amostragem a volume constante. Ou seja, nós construímos um dinamômetro em casa com tubos, um negócio imenso, feio, do tamanho infame, e acompanhamos o material que era emitido pelo motor, depois de diluído. Nós fazíamos a coleta seletiva do material particulado em 4 furos, em função do local que ele era colocado, e conseguíamos medir o número de partículas, se condensavam, quantas partículas estavam sendo emitidas em qual local, e a distribuição de tamanho dessas partículas. O que aconteceu? Uns 2 anos depois, Lilian foi trabalhar no Senai, começou a inspeção veicular, ela fez uma adaptação, toda uma modelagem nova do sistema nosso, que tinha 6 metros, hoje ela está em operação na inspeção veicular, esse sistema que ela desenvolveu, que é um mini dinamômetro, que é, na realidade, um sistema equivalente ao que ela usou na tese dela, isso já testado. Então nós tínhamos, como temos, 4 furos em qualquer um deles, e em cada um desses furos se coloca, estuda, coleta PM2,5 com filtro de quartzo para um tipo de análise, PM2,5 com filtro de teflon para outro tipo de análise, usa o nanobud. Então nós passamos a ter um sistema extremamente versátil, em que se pode simular bastante o tipo de combustível do B4 ao B100, com várias conformações, e ir avaliando essa parte emitida deles. Então nós tínhamos todo um tipo de análise química, desde a concentração de massa, a microscopia eletrônica de transmissão, distribuição de tamanho e a determinação de dimensão fractal, ao estudo das concentrações de carbono orgânico elementar, hidrocarboneto policíclico aromático e ensaios com ditiol, de hidrotiol, para a determinação de qual a concentração de espécies oxidantes, de espécies reativas de oxigênio, que está ligado à toxicologia do material. Se vocês observarem, uma avaliação dos 4 pontos mostra que o ponto mais distante é o que aparece o maior número de partículas, ou seja, as primeiras partículas, as maiores, vão sofrendo algum processo de deposição, de sedimentação, elas vão nucleando. Então conseguimos avaliar os 4 furos. Conseguimos ver que entre biodiesel e diesel, infelizmente o biodiesel emite maior número de partículas, a concentração de partículas que ele emite é maior do que a concentração de partículas que o diesel emite. Isso é mudando inclusive a carga. Quando você aumenta muito a carga do motor, diminui os dois, as duas emissões, mas o biodiesel continua, na realidade, emitindo mais. Observamos que o diâmetro aerodinâmico dessas partículas, ele desvia, ele tem um deslocamento para menores diâmetros se é biodiesel total. Quer dizer, além de emitir mais partículas, ele desvia, essas partículas são menores, ou seja, com um potencial toxicológico maior, ou inclusive serem menores e mais partículas, ao passo quando você mistura com diesel, isso melhora de certo modo, e quando você mistura com etanol, diminui a emissão e desloca um pouco isso para perto dos 100 nanômetros, esse material. Uma avaliação da concentração de massa mostra que cerca de 20% desse material está numa parte mais grossa, ou seja, de partículas maiores, mas um teor que pode ir de 20 a 30% com partículas de diâmetro aerodinâmico menor do que 56 nanômetros, que são partículas já ultra finas, partículas quase que na região da conversão de gás partículas desse sistema, que são partículas especialmente mais perigosas,
aqui é o B100, aqui é o B4. Nessa época nós já não tínhamos mais o D0, já não vende em lugar nenhum, era o 4. Hoje nós já estamos caminhando para o 10, né? Então, essa distribuição de massa, fazendo o sistema de distribuição de massa, isso se observava que a maior parte dessas massas estão na região de acumulação, ou seja, nessa região do meio, próximo aos 100 nanômetros, a maior parte da massa das partículas. Isso é como a massa se distribui por tamanho que era emitido. Então, ou seja, muitos delas são nessa região de acumulação, que é uma região extremamente perigosa, e uma fração menor está próxima da região de Aitken, que é mais perigosa ainda. Ao observar os hidrocarbonetos policíclicos aromáticos associados a essas partículas, a ideia é que a maior parte, a maior concentração está associado na região ultrafina e fina. É uma boa notícia, menores concentrações associadas às nanopartículas. As concentrações são sempre concentrações menores desses HPAs. Então nós conseguimos fazer a distribuição por tamanho e mostra novamente que eles estão numa região de acumulação. Se você, eu vou mostrar adiante, vocês vão ver que a massa, ela diminui de tamanho, a parte mássica, mas não acompanha a concentração de hidrocarbonetos policíclicos aromáticos, que são bem danosos à saúde. Então, se nós observarmos essa linha, somente a concentração de HPA, se você considera o B4 como a linha de corte e vê o que aumentou e o que diminuiu, todos os B25 e B50 há uma diminuição considerável na emissão do conjunto de HPAs. Já no B100 é o único que você tem um aumento, você emite mais HPAs, ou seja, você tem partículas menores, tem uma quantidade maior de partículas e tem uma concentração de hidrocarbonetos policíclicos aromáticos maior nesse sistema. Então, em cima você tem a distribuição de massa e a distribuição específica dos HPAs, que é o que associa um potencial toxicológico maior a essa massa de partículas finas e ultrafinas que são emitidas, né, nesse sistema. Tem um cálculo, e geralmente se faz com o equivalente a benzopireno, usando benzoantraceno, benzo-B e benzo-K-fluoranteno, benzoapireno, de benzoantraceno e indeno. Se usa uma equação em que se calcula, se determina um número a partir disso, que é o potencial equivalente de carcinogenicidade, ou seja, o quanto aumentaria no potencial de carcinogenicidade. Se vocês observarem esse potencial, vocês vão ver que o maior potencial reside de novo em B100. Então, nós não usamos B100, mas a linha... Esses dados são muito interessantes e vários autores, inclusive trabalhos de Sérgio, de Graciela, autores fora do país também, observam que há um momento mágico no B50. Isso é um caso muito especial, que estamos tentando, num determinado momento, ver isso melhor, porque é algo relacionado à reação de combustão. Aparentemente as tendências vêm em B50 e socorre alguma mudança, e isso deve ser ligado à viscosidade, à reação de combustão in situ. Nesse momento estamos tentando adquirir um motor monocilindro. Esse motor monocilindro é praticamente um laboratório. Ele permite que você enxergue a reação de combustão, que mude os parâmetros do motor, então, e consiga avaliar exatamente o que está ocorrendo nessa reação de combustão. E o objetivo é tentar ver o que acontece no momento da combustão, como se conseguiria entender melhor esse sistema. E, fora esse tamanho e essa distribuição, nós começamos a nos interessar realmente com o formato. Quer dizer, como é que são essas partículas em escala nanométrica? Esse formato está relacionado à dimensão fractal, está relacionado com o tempo de residência no ar. Quanto menor a dimensão fractal, mais tempo ela leva de residência e mais fundo ela vai ao trato respiratório. E nós fizemos vários estudos que iam desde o B4 ao B100, estudando a conformação dessas partículas. Mas esse é um formato dos mais comuns, aparecem vários pontos da literatura, mas não é o único, né? Então, esses sistemas, o que é que nós vimos dessas partículas? Se nós considerássemos do B4 do B50, isso aqui são os dois últimos estágios do nanomude, o E13 e o E14 são os últimos, com partículas menores. O que começou a nos chamar a atenção quando se caminhava para o B100 era que, se nós temos partículas bem definidas com o material carbonáceo, quando o diesel predomina,
quando caminha para o biodiesel predominar, elas começam a ficar amorfas. E isso tende muito mais para uma nanogota do que para uma nanopartícula. Nesse caso, nos explicaria, inclusive, melhor por que os teores de HPAs maiores e por que o potencial de reatividade desse sistema maior. E, inclusive, em alguns casos, a ideia que dá aqui é que você tem como se fosse uma chuva de coisas bem menores, como se você jogasse um óleo na frigideira e aquilo saísse da frigideira. Quer dizer, como se houvesse uma mudança. Vocês vejam que há uma mudança clara na morfologia delas quando você muda, no mesmo estágio, o tipo de combustível. Ele começa a ter uma ação distinta. E nós avaliamos essa distribuição de tamanho desse material no nanomude, como é que eles colocam, e começamos a dar uma atenção especial em relação aos combustíveis, a essa fração menor. Veja que o modo de acumulação, que é esse lado primeiro, todos eles têm uma predominância, e a ideia é ver o que é que distingue nesse lado, que é a fração menor deles. Você veja, isso aqui é um conjunto com todas essas informações. Você vê, esse é o lado de acumulação, que nós falamos ontem, antes da parte dos HPAs, e essa é a parte, talvez, das nanopartículas de maior potencial toxicológico e de maior interesse. Né? Então, para esse material, nós determinamos a dimensão fractal e o diâmetro de giro, e o que é que aparece nessa linha, quando nós olhamos do E8 ao E11? O E11 é um estágio de tamanho bem menor do que o E8. Isso muda o tamanho, a quantidade de partículas que são emitidas, e muda, veja bem, o diâmetro das partículas. Nós vamos pegando cada vez partículas menores. Ou seja, há uma mudança de tamanho em relação a esses estágios, e eles são desenhados para exatamente pegar partículas menores. E em branco é o B4, em marrom o B50 e em verde seria o B100. E se vocês observarem, todos os conjuntos nós temos um conjunto talvez menor de material em relação ao B100 do que em relação aos outros combustíveis. Né? Então, quando se traça a curva relacionada realmente à dimensão fractal, que é o exponencial dessa equação, os números aqui estão mais ou menos claros, o coeficiente de correlação é muito bom, no caso do B4 é 2.12, do B50, 2.07 e do B100, 2.10. Ou seja, eles estão muito próximos, esse exponencial. Mas se nós refinarmos isso e considerar que somente esses dois pontos aqui estão puxando mais o material para cima, você vai observar que a dimensão fractal do B100, na realidade, ele está próximo do B50 e é bem menor do que o B4. Ou seja, indicando que ele está emitindo partículas que ficam no ar por mais tempo e conseguem mais fundo no trato respiratório. Fato semelhante, nós observamos em relação a diesel e essas misturas com relação à composição de íons. Fizemos todo um estudo da composição de vários ânions orgânicos e inorgânicos. E isso, mais uma vez, ficou delimitado. Esses ânions, como um todo, nós avaliamos as concentrações tanto em PM2,5 quanto em PM10. E, em alguns casos, nós conseguimos estabelecer a rota de formação deles, como é que alguns desses ânions são formados a partir das reações, e conseguimos estabelecer uma relação entre o PM10 e o PM2,5, que nós fizemos já isso com ânions, fizemos com vários compostos orgânicos. Quer dizer, se você está coletando material PM10, a estimativa é que cerca de 60% desse material é PM2,5, que tem um potencial toxicológico mais intenso. Mas, levando em conta os ânions, tanto orgânicos como inorgânicos, vários deles nós estabelecemos as rotas de possíveis formações na reação de combustão, isso se repete com o observado com o material particulado em si, a massa, e com os hidrocarbonetos policíclicos aromáticos. E fizemos, nesse material estudado nessa época, esses testes de DDT, ou seja, da sensibilidade à espécie reativa de oxigênio. E veja o que acontece. Mais uma vez, a tendência do B4 ao B100 é aumentar a formação de espécies reativas de oxigênio. Ou seja, de uma forma geral,
A ideia de que nós temos a formação de nanopartículas, tem concentrações maiores e tem um potencial toxicológico maior. Ou seja, a mudança da reação de combustão e a mudança do formato do material emitido leva a uma atividade de espécies reativas de oxigênio maior. E o que é que nós chegamos? Essa parte não publicada que apareceu ali está submetida até aí e aqui está em redação final. O que é que nós resolvemos avaliar num segundo momento? O que é que leva a aumentar esse teor de espécies reativas de oxigênio? Então, volta para o laboratório, primeiro momento, que é voltar para o laboratório. Se pegou o material particulado padrão, SRM1649, e avaliamos o potencial dele de espécies reativas de oxigênio, tanto a parte total como a parte relativa a só metais, quer dizer, e a parte orgânica. Primeira ação que não é bem uma surpresa, mas algo que muda o princípio. A atividade de espécies reativas de oxigênio das espécies metálicas é muito maior que as espécies orgânicas, quando se imaginava o contrário. Isso dá o total e qual é o caso? Você faz o teste, depois coloca um quelante tipo CDTA ou EDTA, que tira todos os metais de solução e repete o sistema. Então os metais já não estão mais livres, o sistema baixa completamente. Então depois disso nós adicionamos a esse sistema metais. Quando você adiciona espécies metálicas, aumenta a parte total, mas não aumenta tanto a parte dos não metais. Então, se adiciona HPAs, ao adicionar HPAs e adicionar nitro-HPAs, olha como aumenta a dos não metais. Então, certamente que o nitro-HPA, isso já é o potencial toxicológico deles é reconhecido, isso aumenta. Quando se acrescenta quinonas, a 9-10 fenantraquinona, aumenta bastante a atividade da parte orgânica. Então, certamente que o que está associado ao material particulado, ou seja, que depende da fonte de emissão, ele tem um efeito mais pronunciado ou não na parte toxicológica. Daí nós fomos a um ponto que nós usamos bastante em nossos estudos. Tem uma estação Salvador que se chama Estação da Lapa. Nós usamos ela há mais de 20 anos, é um local fechado. Agora já vai mudar tudo que eles estão fazendo. Cada vez que fazem uma reforma, muda o sistema. Só entram ônibus. Como só entra ônibus, no início era só diesel. Nós sabíamos que era 100% de diesel, depois era 4% biodiesel, depois 5%, mas só entra ônibus no local fechado. Então nós usamos para coletar esse material com uma parte gasosa, fazemos o teste no dinamômetro com o combustível que nós queremos, testamos na Lapa para depois ir para o lado de fora. Então nós fomos para a estação da Lapa e medimos o sistema, coletando o material particulado 10 e 2,5. O que é que se observou? Maior potencial de espécies reativas de oxigênio para o total. Quando tira os metais, cai. Do mesma forma que o material particulado do padrão, com uma diferença. O material particulado isso aqui foi coletado, olha, nem se sabe quando. Nós compramos isso. Isso foi certamente há muito tempo atrás. E isso foi feito com ele fresquinho. Então o sistema ele se mantém no tempo. Outra informação interessante. Nós fizemos praticamente uma semana, manhã, tarde e noite. E quando se anota tudo o que aconteceu na estação. Tem todo um inventário do que aconteceu na estação. Primeira questão, sexta-feira. Bem, você errou na mão ou tem alguma coisa estranha? Ao histórico de... Teve um incêndio na estação, exatamente na sexta-feira teve um incêndio, eles debelaram o incêndio, olha o que acontece com o material particulado, esse incêndio. No dia do incêndio especificamente, o potencial de espécies reativas de oxigênio aumentou. Segunda questão, só isso o total, esse local é fechado. Se o local é fechado, a única coisa que vai variar é o número de ônibus que sai e entra. Em vários locais do mundo as pessoas olham com o dia, manhã, noite, porque você tem sol, você tem mudança de vento, lá é fechado. Então a primeira questão nossa, não deve fazer sentido, eu dizia, você reportar manhã, tarde e noite, tem que ter alguma relação.
Inclusive os estudantes tentavam dizer, ah, mas professor, à noite as partículas precipitam, diminui os ônibus, isso vai diminuir. Negativo, nós estamos falando em partícula 2,5, a sedimentação delas é muito lenta. O que você está diminuindo é só a emissão. Mas se o material particulado é o mesmo, como isso é ponderado pela massa do material particulado, não deve mudar. E realmente as concentrações são muito boas. E nós fizemos um teste, ele me mandou... Anteontem eu vim olhando, já mostrando para vocês, eu pedi que eles fizeram um estudo de correlação binária, como nós fazemos um eixo. Aí estava tudo bonitinho, eu digo, agora você vai me fazer uma correlação ternária, já que são três estados. E o Robson conseguiu fazer isso. Aqui está um sistema de correlação ternária, ele tem a noite igual a o número, é um 0,7 vezes a manhã, 0,2 vezes a tarde. Isso é um programa estatístico que ele domina e que ele gerou. Aqui você tem os dois eixos, a distância dos dois eixos, e para cima a relação da noite. Certamente que esse ponto aqui é aquele ponto do incêndio. Mas se vocês observarem, a correlação binária 2 a 2 dá em torno de 0,9, o que mostra fantástico que eles estão. E quando nós correlacionamos os três, 0,888. Então, é excelente correlação, o que para nós é um ponto de discussão ótimo. Aquilo ali é uma fonte, pode ser tratada realmente como uma fonte, e nós temos como comparar isso com vários outros locais do mundo. E por quê? E como essa comparação? Porque se é uma fonte, a relação massa, nós conseguimos uma boa comparabilidade, e isso permite fazer isso. Mas se você correlaciona massa-volume, e isso faz experimentos fora, essa correlação já não é tão boa. Então, para comparar fontes, o bom é a relação massa-massa. Esse é o trabalho que nós estamos fazendo, essa é a mediana de vários locais. E se vocês verem, não há grandes discrepâncias dessas informações. O que há, talvez uma relação, depende muito do lugar, se foi verão, se foi inverno, o que aconteceu. Quer dizer, Los Angeles é sempre uma caixa de surpresa. Então, realmente, os dados são intercomparáveis com os dados de fora. E nessa linha, já caminhando para o nosso tempo, nós observamos que não basta os HPAs, e há tempo nós vimos fazendo, e refinando a questão com os nitro-HPAs e a questão das quinonas. E as quinonas eram uma dificuldade grande na literatura, porque a grande discussão era que não dava para determiná-las diretamente. Então tinha que ser um processo de derivatização. Nós estávamos trabalhando com quantidades mínimas, então você precisava era uma reação em que você evaporava, retomava, então muito cuidado para se avançar no sistema. Então nós conseguimos, de um certo modo, estudar a estabilidade térmica delas e determinar por cromatografia de gás onde ocorre decomposição e onde não ocorre, e fazer um estudo extenso, mais de 80 amostras, num local, usando o sistema de derivatização e não derivatização. Há uma relação muito boa, 0,93, 1,18, mostra que não precisa derivatizar. Nós conseguimos, controlando a situação das condições cromatográficas, analisá-las diretamente, e isso foi um avanço para nós imenso. Estamos tratando os dados, terminando, relacionados a essa estação, e os dados mostram que lá dentro, onde nós vimos o material particulado, a variação da toxidez, as maiores concentrações são de 9,10 fenantraquinona e 9,10 antraquinona, que são as de maior potencial toxicológico dentro desse local. E estamos ainda na base dos dados brutos, com várias informações disso coletadas em localidades próximas à Baía de Todos os Santos. E a ideia disso é tentar ver o efeito de possíveis reações de fenton no ar em que estariam oxidando HPAs a quinonas. Então, o trabalho é relacionar as concentrações de HPAs com as concentrações de quinonas e ver se há uma relação. Se há elas se decompõem termicamente, isso é um problema, no ar. E do outro lado, locais de alta concentração de vapor d'água, certamente com a insolação, gera radicais OH, gera peróxido de hidrogênio. Se você está perto de fontes de metais, você pode ter facilidade de ter reações de fenton, que é o que nós estamos avaliando nesse momento, e um dos doutorandos já conseguiu avançar, isso será o próximo seminário que eu vou fazer com vocês, a avaliação da presença dos nitro-HPAs, e não só do nitro-HPA, da benzantraquinona,
benzoantraquinona, que é, na realidade, trinitrobenzantraquinona, que é o composto até agora descoberto de maior potencial toxicológico e carcinogênico. Então, em algumas amostras, nós já conseguimos benzantrona, 3-nitrobenzantrona, cabeça que já está falhando. Então, e isso vai melhorar bastante nossos dados. E um outro ponto extremamente interessante, se você ver, se nós deixarmos toda a parte química de lado e olhar só a parte de partículas na realidade, nesse sistema, se nós observarmos durante dias da semana, horas do dia, e não independe se é sábado ou fim de semana, o que acontece, por exemplo, nessa estação da Lapa, o número de partículas no modo de Aitken, no modo de acumulação, é da ordem de 10 mil partículas por centímetro cúbico no ar. O número, são números altos de partículas dos dois modos. E mais ainda, olha, a moda dessas partículas está abaixo dos 100 nanômetros. Boa parte dessas partículas são partículas nanométricas. Ou seja, a população que está num local desse, são milhares de pessoas por dia pegando transporte, eles estão expostos a concentrações altíssimas de partículas de diâmetro aerodinâmico baixíssimo e com um potencial toxicológico relativamente alto. Mas esse vai ser o outro assunto do próximo seminário. Certamente que um trabalho desse para ser feito depende de vários financiadores, que vai desde o INCT, que hoje é o nosso principal, o governo do estado da Bahia, CNPq, CAPES, Petrobras, tem vários, várias pessoas que financiaram, e um conjunto de colaboradores e estudantes grandes. E agradeço muito a vocês pela atenção, por estarem aqui essa hora, logo depois do almoço, me escutando e não vi ninguém dormindo. Então é sinal que eu falei mais alto. Obrigado pela atenção e obrigado, Michele, pelo convite.